Olá pessoal, no último episódio da aula de hoje, então, nós agora vamos botar na prática, né? Usar mutexes para controlar uma estrutura de dados, né? Então a gente vai falar sobre travas de leitura e escrita, né? E o exemplo que a gente vai usar é para controlar uma estrutura de dados bem conhecida, que todo mundo já conhece, que é uma lista ligada. Por que uma lista ligada? Porque ela tem algumas operações que são comuns a outras estruturas de dados e que são interessantes de se utilizar, porque esses padrões que a gente vai ver para a lista ligada se repetem para outras estruturas, como, por exemplo, tabelas de hash, árvore, né? Então, é um exemplo que sim, é simples e que demonstra o que a gente quer mostrar, né? Então, vamos dizer que a nossa estrutura de dados é uma, como eu falei, uma lista ligada e a gente quer três operações nessa lista ligada, né? A gente quer uma operação member, outra insert e outra delete. A operação member, ela verifica se um dado valor está dentro da lista. A insert, ela insere um novo valor na lista. E a delete, ela remove um valor dessa lista, né? E a gente quer que essas operações elas rodem por várias threads. Então imagina que você tem uma lista ligada que contém a lista dos clientes da sua empresa. É, não é a melhor maneira de armazenar, mas vamos dizer que está assim, né? E aí você tem vários acessos simultâneos a essa lista ligada, por exemplo, de um servidor web e outro de um processo batch que está rodando, enfim, aí pode ter um monte de fontes que estão querendo editar essa lista, várias threads simultâneas, né? Então, vamos primeiro dar uma relembrada como funcionam as listas ligadas, e aí em seguida a gente fala um pouco sobre como a gente faz o controle desses caras paralelos, esse acesso a essa lista ligada de maneira paralela. Vamos lá. Então, uma lista ligada nada mais é do que uma célula, né? Essa célula, ela contém um valor. Então, por exemplo, aqui a gente tem uma lista que contém os valores 2, 5 e 8. Então, essa célula contém um valor, no nosso caso aqui é um inteiro, podia ser qualquer coisa, pode ser um endereço, uma pessoa, seja lá o que você quiser guardar aqui dentro, né? E ela tem um ponteiro para o próximo elemento, né? Então, por exemplo, a gente tem aqui uma lista com cabeça, né? Então, a gente tem um ponteiro inicial aqui, que aponta para o primeiro elemento da lista. Se essa lista tivesse zero elemento, então esse era um ponteiro nulo, né? Então, uma lista com cabeça. A cabeça não contém elementos. Então, ela aponta para a primeira célula da nossa lista, que contém o elemento 2, que aponta para o próximo elemento da nossa lista, que é o elemento 5, que aponta para o 8, que aponta para nulo, né? Quando essa barra aqui a gente está indicando que essa aqui é nulo, que é o último elemento da lista, né? Como é que a gente trabalha com uma estrutura dessa? Bom, se eu quero verificar se um valor está dentro dessa lista, eu vou percorrendo elemento a elemento aqui dentro, né? Olho aqui, né? Olho nesse cara aqui, não tá. Agora olho nesse cara aqui, não tá. Olho nesse cara aqui, não tá. Vou olhar para o próximo, opa, o próximo não existe, então não está na lista, né? Outra coisa que a gente vai manter nessa lista, a gente vai manter os elementos em ordem. Então, isso quer dizer, se eu estou, por exemplo, procurando pelo número 4, eu procuro aqui, o 2 não é igual a 4, vou para o próximo. É o 5. O 5 é maior do que 4. Como eu sei que a lista está sendo mantida em ordem, eu nem preciso continuar, né? Essa próxima procura que iria procurar aqui, eu nem preciso continuar, porque eu sei que a lista está em ordem. Então, se eu já cheguei no 5, quer dizer que não tenho 4 ali dentro. Vamos ver como é que fica isso em código, então. Então, eu tenho aqui uma função member. Ela recebe o valor que eu estou procurando e o ponteiro que aponta para a cabeça da nossa lista, né? Então, ele vai usar isso para fazer isso. Ele vai usar um outro ponteiro auxiliar, que é o atual, né? O current pointer, né? Que é o cara que eu estou olhando. Ele começa valendo a cabeça, né? O valor da cabeça. Se a cabeça não for nulo, né? O valor que a cabeça está apontando não for nulo e o valor que está guardando lá dentro, o data, for menor do que o valor que eu estou procurando, então o meu atual passa a ser o atual próximo, né? O que que ele está fazendo nesse passo? Ele está fazendo justamente isso. Estou procurando o 4. Olha aqui, para quem a cabeça está apontando? Está apontando para cá. Então, esse aqui é o meu current. O valor que está aqui, o valor que está aqui, ele é maior do que o meu value, né? Está aqui ao contrário, né? O que está lá dentro é menor do que o meu value, então 2 é menor do que o meu value, é menor do que 4, não, né? Estou procurando 4. Então, o current que estava aqui passa a ser esse cara aqui.
Esse cara aqui é menor do que eu estava procurando? Não, não é. Então, paro. O current continua nessa posição aqui. Aí, o próximo passo que ele faz aqui embaixo é, se o current for igual a nulo, significa que ou a lista ela era vazia, né? A cabeça não apontava para nada, né? Esse cara aqui estava apontando para nulo, né? Ou quer dizer que eu percorri até aqui, vim até aqui e vim até aqui, e agora o current está apontando para o nulo, ou seja, o que eu estava procurando não estava na lista, né? Se for esse o caso, né? Se for nulo, não estava na ou a lista vazia, ou cheguei no final, ou se o valor no current atual, né? Ou seja, ele não é nulo, né? Porque eu acabei de verificar aqui que ele não é igual a nulo. Se o current ele não for nulo e for maior do que o valor que eu estou procurando, quer dizer que o elemento não está na lista. Que é o caso que eu estava procurando o 4, né? O que que ele vai fazer? Ele começa olhando o 2. O 2 é menor que o 4? É, vai para o próximo. O 5 é menor que o 4? Não, não é. Parou. O 5 é nulo? Não. Ele é igual ao que eu estou procurando, né? Ah, ele não é. Então não está na lista. Compare agora se eu estivesse procurando, por exemplo, o 8, né? Estou procurando o 8 agora. Então ele começa olhando o 2, não é, vai para o próximo, o current agora está aqui. 5 é menor do que 8? Não, não é. Current vem para cá. 8 é menor do que 8? Não, não é. 8 não é menor do que 8. O 8 é maior do que o 8? É o que ele verifica aqui, né? O 8 é maior do que 8? Não, não é. Se ele não é menor e se ele não é maior, a única alternativa que sobra é ele ser igual, né? Então ele entra no else e fala, tá aqui, o valor está na lista. Tá? Então aqui a gente tem um cara que procura um elemento dentro da lista ligada. E agora a inserção. A inserção usa essa mesma ideia, né? Eu vou andando na lista até achar a posição que eu quero inserir. Então, por exemplo, eu quero inserir 7 na lista. E eu vou olhando de um em um. Então, agora eu tenho o predecessor e o atual. Então, eu começo sempre olhando os pares. O 7 entra entre 2 e 5? Não, não entra. Vai para o próximo. O 7 entre 5 e 8? Entra. Beleza. Então, eu aloco uma nova célula para o 7. Pego o anterior que estava apontando para o 8, mando apontar para o 7. Pego o 7 e mando apontar para onde o anterior estava apontando antes, né? Então, essa seta passa a ser essa seta aqui, né? E com isso, aí agora a gente tem uma lista ligada que tem o 2, o 5 e o 8, né? Se eu for percorrer ela agora, ela vai fazer esse caminho aqui. Vai vir para cá, vai vir aqui, vai vir para cá, né? A lista ligada tem a vantagem, né, diferente de vetores, né, de arrays, que precisam ser contíguos na memória, uma lista ligada não tem esse problema, né? Você pode ter uma célula em qualquer lugar da memória, porque isso aqui é um ponteiro que vai para aquela posição e continua. Como que a gente faz isso no código? Bom, a gente tem aqui a função de inserção, né? Ela tem, então, o predecessor, estou na cabeça, o predecessor é nulo, porque não tem ninguém antes, né? Eu tenho o atual, que é para onde a cabeça está apontando, e aí eu vou avançando o predecessor e o current, né? Então eles vão andando de parezinhos, né? Até que eu chegue na posição correta. Quando é a posição correta? Quando o dado do atual for menor, né, do que o valor que eu estou querendo inserir, né? Ele vai girando, girando, até que ele não vai ser maior, ele não vai ser menor, vai ser igual ou maior, aí ele para o loop, ou até que ele tenha chegado no final da lista. Quando que eu chego no final da lista? Quando o valor que eu estou querendo inserir é maior do que todos que estão lá dentro, né? Bom. Segundo passo. Bom, agora eu tenho que fazer aquela troca, né? Eu tenho que alocar a célula para guardar o meu set, né? Então, eu faço isso aqui. Eu aloco a célula para guardar o set, preencho o set dentro do campo data e aí eu aponto o próximo do set para ser o current, né, que eu estou apontando. Por quê? Nessa situação, o current está apontando para o 8, né? Então, eu chego e faço escreva esse cara aqui. Essa seta está escrita agora. Em seguida, eu olho, né? Se o predecessor for igual a nulo, quer dizer que ele entrou na primeira posição da minha lista. Então eu tenho que atualizar a cabeça. Eu pego a cabeça e falo que a cabeça agora passa a ser o que acabei de alocar esse temp. Se não, se o predecessor não for nulo, quer dizer que eu inseri em algum momento depois do início da lista. Então, o próximo do predecessor passa a ser o que acabei de criar. Então, eu pego e faço, quebro, né, esse link aqui, passo a apontar para o que eu acabei de criar aqui, né? O algoritmo que vocês estão acostumados, né, de inserção.
né? E ele não admite repetições, né? Então, se o valor já estiver na lista, ele dá um erro aqui. Próximo, remoção. A remoção é bem parecida o jeito de se fazer com a inserção. Então, a gente vai percorrendo até achar o elemento. Achou o elemento? A gente pega o predecessor e aponta para o próximo, né? Então, esse ponteiro aqui passa a ter o mesmo valor que esse ponteiro aqui. E depois de fazer essa troca, eu simplesmente vou e apago o valor do current, né? Então, o que que ele faz aqui? Então, ele acha o valor, essa primeira parte é igual, né? Ele tem o predecessor e o current, igual a gente já estava fazendo antes. E aí, depois ele olha, né? Tem os casos especiais, né? Se o predecessor for nulo, eu estou apagando o primeiro elemento da lista. Então, eu preciso atualizar a cabeça, né? A cabeça passa a ser o próximo do que o current estava apontando. Eu faço um free, ou seja, jogo fora o cara que eu removi. Se não, se ele não for o primeiro da lista, o próximo do predecessor passa a ser o atual próximo. Ou seja, o próximo, né? Eu estou aqui, esse é o atual. O próximo do predecessor passa a ser o atual próximo. Então, esse cara passa a apontar para onde esse cara aponta, né? É essa seta aqui, né? Essa seta aqui. E aí, o que me resta fazer é apagar esse cara novamente, né? E eu apago esse cara fazendo esse free, né? E aí, ele verifica também se não estava na lista, ele dá um erro, né? Bom, ok, temos a nossa lista ligada. E agora, como que a gente usa essas funções em um programa com threads? Bom, a gente vai compartilhar a lista entre as threads para facilitar a nossa vida usando uma variável global, né, que vai compartilhar a cabeça. Isso facilita a nossa vida no member, insert, delete, que a gente não precisa compartilhar, ficar passando o head como parâmetro, o ponteiro toda hora, né? Isso facilita a vida. A gente pode acessar essa lista com várias threads ao mesmo tempo? Então, a princípio, isso não é legal, né? Porque olha só, se a gente estiver só fazendo chamada a member, né? Ou seja, verificar se o elemento está na lista, a gente não está alterando a lista. Então, a gente pode ter quantas threads quanto a gente quiser pesquisando os elementos dentro da lista. Mas, se em algum momento uma thread tentar alterar a lista e a outra estiver percorrendo ela, seja member ou seja insert, o que que pode acontecer? Pode acontecer de, por exemplo, a thread 1 ela está fazendo a busca, né? Está fazendo a thread 0 está fazendo a busca, o current, né, aqui, e a thread 1 está, por exemplo, removendo um nó, né? Ele vai remover o um nó 5. Então, o que que pode acontecer? No intervalo entre eu estar removendo o nó 5 e alterando o ponteiro do 2 aqui para o 8, a thread 0 pode tentar ler o valor dessa célula aqui depois da thread 1 ter feito o free, né? Então, a gente vai ter uma leitura numa posição de memória inválida. Ou, mais ainda, né? A gente pode estar percorrendo esse vetor aqui, a gente tirou esse vetor, está fazendo um apontamento para o 8, mas a thread 0 ainda conseguiu passar pela 5, porque ela pegou um valor desatualizado, né? Então, a gente tem uma condição de corrida aqui, né? Nessa célula, né? A current, né, dos dois algoritmos, do member, do insert e do delete, se eles estiverem em cima da mesma célula, esse acesso precisa ser protegido se um deles estiver fazendo acesso de escrita, né? Esse que é o ponto. Se todo mundo estiver lendo, nada vai mudar, então tudo bem todo mundo ler ao mesmo tempo, né? Primeira solução. Bom, solução 1 é a gente pega e trava a lista inteira. Toda vez que a gente for acessar a lista, a gente faz um lock, né, no mutex, acessa a lista, faz um unlock, tá? Então, todas as chamadas da nossa função member vão precisar ser protegidas. Bom, funciona? Funciona. Mas tem alguns probleminhas, né? O primeiro problema é que a gente está efetivamente serializando o acesso à lista. Então, se a gente tivesse 50 threads, um processador com 50 processadores, cores, né? Se um processador com 50 cores para executar rodando 50 threads, o acesso à lista seria feito um thread só por vez, ou seja, a gente estaria usando só um core por vez, a gente não ganhou nada em fazer o paralelismo, né? Mais ainda, se a maior parte das nossas soluções, das nossas chamadas, né, para essa solução, for a função member, a gente poderia ter liberado o paralelismo no nível bem mais alto e a gente está desperdiçando essa oportunidade, porque a gente está serializando quando não precisa, né? Já por outro lado, se a maior parte das operações for as chamadas insert e delete, essa pode ser uma solução interessante, né? Porque a gente já teria que, de qualquer forma, serializar o acesso a alguns pedaços da lista, né? Então, isso pode ser uma solução interessante, né? Então, depende do acesso que vai ser feito à nossa lista. A maior parte dos acessos é member,
Então, uma solução que trava a lista inteira não é boa. A maior parte dos acessos é inserção e remoção, aí pode ser que a solução que trava a lista inteira seja uma boa, né? Essa solução ela é chamada de granularidade grossa, o grão grosso. Por que que é o grão grosso? Porque ao invés de cuidar e fazer travar só o que eu estava precisando ali, não, eu estou travando a lista inteira. Vou usar a lista? Travou, né? Então, é a granularidade grossa, né? A gente tem uma outra solução que é justamente o oposto, né? É a granularidade fina. Então, ao invés de a gente travar a lista inteira, quando a gente for precisar fazer o acesso, nós travamos cada um dos nós individualmente. Essa solução, ela envolve criar um mutex para cada um dos nós da nossa lista, né? Como vocês já podem imaginar, então se a nossa lista tiver milhares de elementos, a gente vai ter milhares de mutexes, né? Usar essa ideia de granularidade fina, ela é um pouco, não, ela é bem mais complicada do que a ideia original, que era simplesmente trava, usa, destrava. Essa aqui não, a gente vai ter que, para cada nó da lista que a gente estiver trabalhando, a gente vai ter que travar. Então, por exemplo, no algoritmo de inserção, que a gente tinha ali o previous, o current e que a gente estava trabalhando, esses dois caras vão ter que estar travados, porque a gente está trabalhando com eles, né? Então, a gente vai ter que fazer esse controle no nosso algoritmo. Então, essa ideia é um pouco mais complicada, mas acaba sendo também mais lenta. Porque o que que vai acontecer? Cada vez que que qualquer nó for acessado, eu vou precisar fazer uma trava no mutex. E travar mutex é algo que leva algum tempo, né? E não só isso, o consumo de memória vai aumentar. Porque agora, ao invés de ter um mutex para a lista inteira, a gente vai ter um mutex para cada elemento da lista, né? Isso consome espaço, consome a memória, que pode ser diferencial no que a gente está fazendo, né? Então, para vocês verem aqui como que vai funcionar, tá aqui a função member, que a gente vai fazer com granularidade fina, né? Então, a gente tem um lock aqui para cabeça, né? Então, como a gente vai usar a cabeça da lista, a gente tem que travar. Travando a cabeça. A gente olha o valor que a cabeça aponta. Faltou aqui um asterisco aqui, né? Que eu estou desreferenciando esse ponteiro da cabeça aqui, né? Faltou um asterisco aqui. Se esse valor for diferente de nulo, significa então agora que eu vou usar o primeiro elemento da lista. Trava o primeiro elemento da lista. Mas agora eu já não estou usando mais a cabeça, né? Então agora eu posso destravar a cabeça. Agora eu tenho que procurar o elemento, né? Como que eu procuro o elemento? Eu vou varrendo de um em um. Então vamos lá. Se o temp não for nulo e o valor for menor o valor daquela célula for menor do que o value, eu pego. Se o temp next for diferente de nulo, ou seja, se tem um elemento próximo, aí eu travo o próximo elemento. Troco o meu ponteiro, né, old temp para temp, o temp vai o temp next, né? Esse old aqui eu preciso porque eu preciso soltar o mutex aqui de novo, né? Quando eu acabar de usar. Então eu avancei para o próximo, o antigo já não preciso mais, destravo, né? Então olha quantas chamadas de lock and unlock a gente teve que fazer aqui, né? E aí depois, na hora que acabou a busca, né, a gente olha, se o temp for nulo ou seja, ele caiu para fora da lista ou não tinha nada na lista. Ou eu cheguei numa posição e ele for maior, significa que ele não estava na lista. Eu destravo o elemento que eu estava apontando, se ele for diferente de nulo. Por outro lado, se ele for diferente de nulo, e esse KO, ele não for maior, né, do que o valor que eu estava procurando, quer dizer que eu encontrei. Então, agora eu posso destravar o cara novamente aqui, né? Então, qual que é o problema dessas duas soluções que a gente mostrou? Nenhuma delas explora o potencial para acesso simultâneo a qualquer nó da lista, né? Se a gente está usando member, só member ao mesmo tempo, não tem por que a gente ficar travando a lista inteira, né? A primeira solução só permite um thread por vez na lista. A segunda solução permite mais de um thread por vez na lista. Mas ela impede, né? Ela faz o controle que só pode um thread por vez no nó. Se só pode um thread por vez por nó, a gente tem que ficar fazendo esse trava-destrava para cada nó que a gente tá buscando. Isso é muito custoso em termos de tempo e de memória, né? Então, o pthreads tem uma solução que é bem útil para esses casos. É uma trava de leitura e escrita. A ideia é que funcione parecido com o mutex, só que quando a gente travar, a gente trava dizendo que a gente quer travar para leitura, ou seja, a gente está lendo e não quer que ninguém altere no meio do caminho quando a gente está lendo, ou se a gente quer travar para escrita. Se a gente travar para leitura, outras threads que quiserem travar para leitura também podem travar para leitura e está tudo certo, porque todo mundo está só lendo, né? Não está fazendo alteração. A partir do momento que chega a primeira thread que for tentar fazer uma escrita,
Ela vai ficar travada se tiver alguém lendo ou alguém escrevendo, né? E vai ficar travada até que todas as de leitura tenham saído e a de escrita, eventualmente, que estivesse lá, já tenha saído. Aí ela tem acesso exclusivo à lista. Ela faz a alteração que tem que fazer, destrava, e aí, a partir daí, os outros que estavam esperando continuam a executar. Só uma thread com direito de escrita pode estar rodando ao mesmo tempo, e inúmeras threads de leitura podem estar rodando ao mesmo tempo, né? Então, como é que a gente faz isso no nosso caso ali? A função member, a gente vai travar ela usando uma trava de leitura. Como é que a gente faz no outro caso, né? O caso da insert ou da delete. Aí lá a gente usa uma trava de escrita, né? Qual é que é a cara dessas travas no pthread? Então, a gente, de novo, né, tem aquela função pthread readlock init aqui, que cria o read-write-lock, né? Tem essa outra parâmetro aqui que a gente vai passar nulo por enquanto, que são os atributos que a gente pode definir para esse lock. A gente tem, da mesma maneira que tem o init, tem o destroy, que vai descartar, né, aquilo lá. A gente tem a trava para leitura e a trava para escrita, né? Read-lock e write-lock. A gente passa como parâmetro o nosso lock ali. E tem o unlock, que é comum para os dois. O nosso código vai ficar com essa cara, né? Pthread, read-write-lock, read-lock, então trava para a leitura, faz a leitura no member. Pthread, read-write-lock, unlock, destravou esse cara. Read-write-lock, write-lock, faço o insert, ou seja, ele vai esperar todo mundo que está lendo, ou eventualmente alguém está escrevendo, para poder entrar, e aí quando ele entrar ele tem acesso exclusivo, faz o insert, depois faz o unlock. E o delete vai ficar protegido com esse write-lock também aqui, né? Então trava para escrito e depois o unlock aqui, né? Como que essas três abordagens que a gente mostrou, elas se comparam em termos de tempo? O mutex de granularidade grossa, o mutex de granularidade fina e o read-write-locks, né? Então vamos ver primeiro a primeira comparação. Então a gente tem uma lista ligada aqui, que tem 1.000 chaves iniciais inseridas, então uma lista com 1.000 elementos, e a gente vai fazer 100 mil operações em cima dessa lista ligada. Dessas 100 mil operações, 99,9% são operações de membro, né, verificar se o elemento está ali dentro ou não, 0,05% são insert e 0,05% delete, ou seja, 0,1% é de operações que travam a lista. E a gente pode ver que read-write-lock, né, ou um mutex para a lista inteira tem um resultado muito parecido, 0,2 segundo, né? Já um mutex por nó, 1,6. Por quê? Bom, aqui ele está fazendo aquele trava-destrava para cada elemento da lista que ele percorre, né? Então não tem jeito, mesmo com thread só, ele fazendo esse trava-destrava, ele perde muito tempo. Para dois threads, então read-write-lock ele cai para 0,123, né, 0,12. E um mutex para a lista inteira cai para meio segundo aqui. Já um mutex para cada um dos nós vai para 5 segundos ali, né? Então o custo começa a não valer a pena. Já com 4 começa a melhorar um pouco, né? Com read write lock a gente cai para 0,09, com um mutex para a lista inteira 0,38 e com um para cada um, né? 3,4, né? Então a gente está começando a ganhar na força bruta, né? Então a gente ganha esse tempo meio que na força bruta porque a gente tem mais threads rodando. Finalmente, com 8 threads, a gente piora um pouquinho a execução aqui, 0,115, né, em comparação com 4 threads. Isso é normal, né, a gente perdeu um pouco de overhead aqui. O mutex para a lista inteira piora um pouquinho também, mas não tanto, fica 0,4, né, basicamente o que ele estava com 2 threads. E o mutex por nó, aí sim, como a gente está na força bruta, 2,7 ele consegue ganhar, né, porque a gente não tem praticamente contenção nenhuma. Por outro lado, né, agora, se a gente olhar, compara esses números, né? Read-write-lock 0,2, né? 0,1, 0,0, né? Tudo abaixo de um segundo, basicamente. Nessas duas primeiras linhas são todas abaixo de um segundo. E essas aqui são todas abaixo de 6 segundos, né? Para o mutex por nó. Quando a gente muda o perfil de uso da nossa lista ligada, com 1.000 chaves também, 100 mil operações, mas agora 80% das operações só são membro, 10% insert, 10% delete. Nessas condições, olha só o que acontece. Read-write-lock vai para 2,5, 4,9, 4,7, 4,7, né? Meio que fica equilibrado. O mutex para a lista inteira
Para um thread só, 2,5, 5,3, 5,4, 5,11. Então, a gente, nesse caso aqui, a gente ainda ganha um pouquinho de desempenho com travas de read-write. Só que, se a gente usar um mutex por nó, olha só o que acontece. 12, 29, 17, 6. Compara isso aqui com esse caso aqui, né? Por que que isso está acontecendo? Por que que, quando tem mais member, esse cara apanha menos do que quando tem mais insert delete? Lembra que o member, eu só estou travando uma célula por vez. Nesse caso aqui, além de eu ter que fazer uma trava para cada um deles, né, um trava-destrava para cada um dos elementos, eu tenho que fazer essa coordenação com os outras threads. Então, ao invés de eu ter um ponto único de contenção que era cada um dos nós, agora eu tenho dois, né? Então, qualquer nó que qualquer outra operação que tentar rodar em cima desses dois nós, ela vai ficar travada. Né? Enquanto com o Motex para a lista inteira, eu não tenho overhead de ficar travando, destravando tantas coisas, e eu não tenho também esse problema de travar os dois. Tá? Então, era isso que eu tinha para falar de listas ligadas e travas de escrita e leitura. E esse é o final da aula. Então, na aula que vem, a gente vai falar um pouco sobre false sharing e Thread Safety, e vamos fazer implementar alguns códigos paralelos usando essas ferramentas que a gente viu hoje. Até lá!